Salve galera, Fernando Barbosa aqui mais uma vez. Hoje a dica é sobre improviso. A gente pensa sempre em improviso como solo, mas o improviso não é somente solo. Ele também está no nosso dia a dia, tanto num groove, numa levada que a gente está fazendo. Se você não fizer uma levada engessada, você acaba improvisando assim, no meio da levada, você acaba usando uma coisa que não é um padrão, não é uma coisa que você definiu. Então isso já é uma forma de improviso. Então o que eu quero deixar de dica aqui para você hoje é, usando a escala maior, a gente vai desenvolver um padrão rítmico e um padrão melódico. Qual seria esse padrão? A gente vai fazer e distribuir a escala em terças. Com isso a gente acrescenta mais uma pecinha no nosso quebra-cabeça da improvisação. Porque quanto mais peças você tiver, mais bonito vai ficar o desenho final e o seu improviso vai ficar mais interessante. Então, se você tem escala debaixo dos dedos, arpejos, e depois você consegue desenvolver uma melodia legal com isso, é aí que você vai conseguindo embelezar a sua melodia e você vai conseguindo desenvolver ideias melhores. Então, vamos lá. Como seria esse exercício? Eu tenho o desenho de Lá maior. E eu também vou aplicar ele uma oitava acima. Por que isso? Porque eu criei essa base. E essa base, a condução é no grave. Se eu desenvolver alguma ideia melódica aqui, eu vou estar junto com a minha condução. Por isso que eu vou tentar fazer algumas coisas mais pro agudo. Mas vamos entender primeiro o exercício aqui. Depois a gente distribui mais para a região aguda. O exercício em terça seria basicamente esse, ó. Eu tenho o Lá. Quem seria a terceira nota depois de Lá? Lá, Si, Dó. Na escala de Lá, o Dó é sustenido, então eu vou ter Lá, Dó sustenido. Depois, Si, Ré. Depois, Dó sustenido, Mi. Depois, Ré, Fá sustenido. Mi, Sol sustenido. E por último, Fá sustenido, Lá. E o mesmo caminho de volta. Em terça seria Lá, Fá sustenido. Depois, Sol sustenido, Mi. Fá sustenido, Ré. Mi, Dó sustenido. Ré, Si. Por último, Dó sustenido, Lá. Então, fazendo isso de uma forma mais cadencial. E a volta. Se eu aplicar isso na região mais aguda, é o mesmo sistema. E a volta. Beleza. Então, como a gente vai fazer? Eu vou disparar a base mais uma vez e eu vou pensar isso primeiro em semínimas, depois colcheias, depois semicolcheias. Depois eu vou tentar criar uma sequência rítmica que me vier na cabeça para a gente ver como que isso soa. Vamos lá! Semínimas. Thank you.
Repara que nesse último exemplo, eu consegui pensar em cada uma das figuras e você começa a deslocar. Você consegue distribuir com ritmos diferentes, já soa bem interessante. Então vamos pensar, se eu tenho penta, escala e mais esse recurso, vamos ver como é que a gente conseguiria fazer. Legal, fica essa dica. Agora que você aprendeu sobre essa dica de padrões rítmicos e padrões melódicos para você conseguir acrescentar mais essa peça no seu quebra-cabeça do improviso, você pode clicar no link que está acima e você pode baixar gratuitamente o nosso e-book. A gente fala sobre os cinco elementos da improvisação. Você vai poder ter um pouco mais de habilidade, você vai poder dominar todo esse conteúdo com mais fluidez. Então, acesse www.embaixodosdedos, curta as nossas páginas nas redes sociais, Instagram, YouTube e Facebook, deixe seu joinha, compartilha com o maior número de pessoas. Obrigado, galera. Valeu!